Coisa que marca muito Júpiter é sua gigantesca marca vermelha. Essa marca se trata de uma tempestade que está sendo registrada desde o século 17, com ventos que chegam a 600 km por hora. Agora pare para pensar o estrago desse evento. Se aqui na Terra a maior tempestade já registrada tivemos ventos de 408 km por hora, o quão surreal deve ser o de Júpiter. Mas Júpiter nem de longe é o mais assustador, já que seu vizinho, o Saturno, temos registros de eventos com incríveis 1800 km por hora. É sério, isso parece até invenção, um exagero. Não temos nada de exemplo para tentar ter uma ideia do quão caóticas são essas tempestades.